Perashat de última perashá do Sefer Breshit, última perashá que é citado a vino como ele falece nesta perashá, e inclusive esta perashá, diferente de outras na escrita da Torá, ela vem sem separação, continua na mesma linha que a anterior, como se fosse que está fechada. Porque el fallecimiento de Jacob provocó um, como si fuese una nebulosidad en los ojos del pueblo de Israel. El fallecimiento del grande patriarca Jacob. Hasta ese momento estaba con él y en Egipto. Y los episodios de esta perrasha, verdad son muy relevantes. Las bendiciones de Jacob para sus hijos. E toda essa, toda, toda essa si, manipulação, Yosef com os irmãos, a bênção de mas nós vamos tratar agora dos filhos de Yosef. Yosef teve dois filhos homens, talvez teve mais, mas dois filhos que foram reconhecidos, Efraim e Menashe. Efraim e Menashe eram dois filhos de Jacob, sendo que Menashe era mais velho que Efraim. E a Torá nos revela que quando Jacó ficou doente, Yosef, seus a dele, a Yosef trae sus para ser a La última dueña de Eli ya estaba prestes a morir. Yosef trae sus filhos para ser abençoado por su pai. Y uma das dasberachot. Que da Yaakov para Yosef. Ea sigilchi. Beja Israel. Dice Yaakov para Yosef. Cuando un pai futuramente. vai querer abençoar seus filhos dentro do povo claro, vai dizer a seguinte frase. E que Efraim Que Hashem te faça ser como Efraim e Menashe. Efraim e Minashe. Esses foram os dois escolhidos. E cada pai, desde aquela época até hoje em dia, costumia é que toda noite de Shabbat os pais abençoam seus filhos. E assim, já Eloquim que Efraim me gimnashe. Que não abençoa todo Shabbat, pelo menos véspera de Kippur faz isso. E assim, já Eloquim que Efraim me esse é o texto. Esta é a frase. Desde nuestro patriarca Jacob y la pregunta que él se levanta aquí es la siguiente: ¿Por qué Efraín y Menashe que eran netos de Jacob? ¿Por qué a Ben-Sanoe y a Simejá Eloquim, que te pasa a Hashem como Yehudá y Levi, que salieron los Koanim y los reyes? ¿Por qué no como otros, Isachar y, y Zebulun, que era el sustento y el estudio de la Torah? ¿Por qué justo Efraín y Menashe? Porque é justo e, e eu vou lhe dizer duas respostas para isso. Pode ser que tenha mais, mas vou lhe dizer duas hoje. A primeira, Efraim e Menashe, eles conseguiram manter o um nível da geração passada. Vejam bem, para nós, dim. as gerações vão em decadência espiritualmente. Quanto mais próximo de Ar Sinai, quanto mais próximo de Abraham, Yitzhak e Yaakov, a geração mais elevada. Esse é um fato. Um, um judeu simples da época do Bet Amikdash não é igual a um judeu simples hoje. Está longe, há nos luzes de diferença no seu nível espiritual. Mesmo um grande hacham hoje não se compara com um grande hacham na época. Los únicos que consiguieron mantener un nivel de la generación anterior y e ser contados como parte de las dos tribus fueron Efraim y e Menashe. E Leví dejó de ser contado porque Levi era sacerdote, los coanimos sacerdotes salieron de Eli, y Efraim y e Menashe entraron no al lugar de Yosef y e Leví y e fueron contabilizados como la generación pasada. Los únicos que consiguieron mantener un nivel de la generación pasada, Efraim y e Menashe. E isto aqui é uma coisa pródiga, é uma coisa diferenciada. Quando um pai vê abençoar seu filho, ele diz que você consiga manter o nível da geração passada, essa é uma grande benção, uma grande brahá, que mantenha a espiritualidade igual à geração passada. E assim, Mejá Eloquim Kefraim Primeira resposta. Segunda resposta. diferente de todos los hijos de Jacob que les fueron criados en un ámbito familiar, dentro del seno familiar, dentro de la de, de, de influencia positiva de Jacob y sus esposas, que erizían en Kenan un pedazo de tierra y ellos moraban prácticamente solos, Efraim y Menashe fueron criados en un medio, da Galut. no meio dos outros povos, no meio de um Egito que era conhecido como Ervat Haaretz, no meio donde existia bruxaria, existia um comportamento depravado sexualmente, existia todas as condutas piores sabidas e por haver existia no Egito. E mesmo assim conseguiram um ser Tzadikim, Efraim y Menashe. Quiere decir que Efraim y Menashe fueron criados como judíos, como honestos, judíos honestos, como judíos orgullosos de su judaísmo dentro de un medio de influencias negativas. Entonces cuando un padre viene a a su hijo, dice, y Elokim que Efraim y Menashe que usted no haya influenciado negativamente, que usted consiga sobrepujar ese tesis que el ambiente y e el país donde usted mora negativamente, influencia negativamente en sua espiritualidad, y e usted consiga ser un um yudí orgulloso, un um que se siente identificado con su judaísmo. Y e esto que nos amenzó a nuestros hijos. Duas explicações. E se que Efraim Hoje, quando você vai fazer sua brajá para seu filho, e que Efraim pense nessas duas coisas. Com certeza vai abrir uma abundância para seus filhos. Shabbat shalom.